Oi, gentinha, tudo bem com vocês? Como está? Tudo bem. Hoje estou aqui em mais uma live de idiomas. Mas antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe o like, tá bom? Aqui é a live de hoje. Pular. Inglês é jump. Jump. Saltare, saltare. Em coreano é jeonpyo. Não é jeonpyo, é jeonpyo. Em árabe é litakfis. Comece a escrever daqui, desse lado. Eu fiz até a setinha. Aí. Pra mostrar pra vocês. Bósnio é novo idioma, é Scotty T. Em chinês é xiao, xiao. Não é tchau, é xiao. Em francês é sauter, sauter. Francês é sauter. Ai, esqueci de colocar acento aqui. Não, não é aqui não. É, em japonês é jampsuru. Jampsuru. Em russo é prigat. Em vietnamita é nhei. Nhei. Essa foi a live de idioma de hoje. Foi 10 idiomas.